Bom dia, pessoal! Meu nome é Nathalie e bem-vindos a mais um vídeo de Caso Criminal. No vídeo de hoje, nós vamos falar sobre a Ashley Martinson. Como sempre, antes de começar, eu gostaria de dizer que eu não quero ofender ninguém com as coisas que eu falo nesses vídeos de Caso Criminal. Eu faço esses vídeos por motivos educacionais, para que esses casos fiquem mais conhecidos e esses assuntos sejam mais discutidos. E no vídeo de hoje, eu vou mencionar os gatilhos: assédio sexual, violência doméstica, armas de fogo, abuso infantil e suicídio, ok? Então, se você tem gatilho com qualquer uma dessas coisas, por favor, tome cuidado. Ashley Ann Rose Martinson nasceu no dia 6 de março de 1998, no Wisconsin, nos Estados Unidos. Não temos muitas informações sobre a infância dela, mas pelo que eu concluí, ela não tinha muito contato com o pai biológico, porque eu não encontrei nada sobre ele. Ela viveu a vida toda com a mãe, Jennifer. A Jennifer era do tipo que vivia arranjando novos namorados e muitas vezes negligenciava a filha e também sempre conseguia namorados abusivos. Ela tinha um tipo. Então a Ashley se tornou uma menina quieta, mais introvertida por causa dessa negligência da mãe. Ela não era de conversar, não era de fazer muitos amigos. A infância dela foi isso, mas infelizmente, por volta dos 11 anos de idade, ela foi abusada sexualmente por um dos namorados da mãe. E a mãe simplesmente ignorou, nunca admitiu que isso aconteceu, nunca conversou com a Ashley, nunca se desculpou, nem nada. Nunca mais mencionou. Ela terminou com o cara, mas ela nunca mais falou sobre isso com a Ashley. Também nunca procurou ajuda para a filha nem nada. Ela simplesmente terminou com o cara e seguiu em frente. Nunca mais falou sobre isso. Na adolescência, a Ashley começou a desenvolver um interesse por terror. E ela escrevia um blog chamado Nightmare, que significa pesadelo, no qual ela falava desses assuntos e postava também alguns desenhos que ela fazia, como caveiras e um cabelo meio emo, flores e esse tipo de coisa. Era o que ela gostava. O nome de usuário dela era Vamp Chick, que significa garota vampiro. E quando a Ashley tinha 16 anos, a mãe dela se casou com um homem chamado Thomas Ayers. Pelo que eu entendi, o Thomas já tinha duas filhas e juntos a Jennifer e o Thomas tiveram mais uma menina depois que os dois se casaram. Então, essa família, né, agora quatro meninas, quatro filhas, né, a Ashley mais três, todo mundo se mudou para a cidade de Rhinelander, no Wisconsin. Desde o início desse relacionamento do Thomas e da Jennifer, as coisas não iam bem, e quando eles se mudaram e todo mundo foi ficar junto, as coisas pioraram. A princípio, o Thomas tinha acusações de sequestro já na polícia, assédio sexual e violência doméstica. Ele tinha passagens na polícia e era um homem bem violento e muito autoritário com as filhas, com as meninas. Além disso, ele adorava comprar armas e tinha uma coleção em casa ao alcance das crianças. Não ficava em cofres, não ficava em nenhum lugar seguro, ficava ao alcance das crianças. O Thomas abusava verbalmente de todas as meninas, inclusive as suas filhas pequenas, com certa frequência. A Jennifer parecia simplesmente ignorar isso, era como se ela não visse ou não quisesse admitir para si mesma que aquilo acontecia. O Thomas também batia nas meninas e na Jennifer, e quando tudo ia longe demais, a Ashley dizia para os amigos que queria fugir de casa e planejava fugir de casa e dizia que ia ficar na casa de fulano. E era sempre assim, quando as coisas iam longe demais, ela já ligava para os amigos: meu Deus, olha só, eu preciso sair dessa casa. Mas aí tudo se acalmava por um tempo e se repetia, e ela queria fugir de casa e ninguém ajudava ela, entendeu? Nenhum professor na escola dela tentava ajudar, ninguém nunca chamou serviço social, nem nada, e a família continuou assim durante um tempo. No ano de 2015, a Ashley conheceu um homem chamado Ryan Siskel. Ele tinha 22 anos e ela tinha 17, então ele era 5 anos mais velho. E os dois começaram a sair, começaram a se interessar ali um pelo outro, e ela encontrou nele uma pessoa que a entendia, alguém que também vinha desse tipo de família, que conhecia o drama de ter que lidar com esse tipo de coisa, né? Conhecia esses problemas. Então ela começou a falar com o Ryan sobre todas essas coisas e ela se sentia muito bem com ele. Era a primeira vez que ela tinha um amigo, uma companhia que realmente entendia os problemas dela. Então, em março, a mãe dela descobriu sobre esse relacionamento, né, com um homem de 22 anos e não gostou. Ela contou pro Thomas e os dois proibiram a Ashley de ver o Ryan, principalmente por causa da diferença de idade, e o castigo dela foi ficar sem celular e sem o seu carro. Alguns dizem que ela tentou fugir de casa naquela mesma noite, mas os pais a encontraram e a levaram de volta. De novo, no dia seguinte, depois que toda essa briga aconteceu, a Ashley viu o Thomas bater na mãe dela de novo e mais tarde escreveu uma mensagem pro Ryan no computador.
Ela disse: ele vai matá-la se ela não for embora logo. Eu não quero estar aqui para ver isso. Eu quero muito matá-lo, pegar uma das armas e explodir seus miolos. No dia 7 de março, a Ashley decidiu que cometeria suicídio. Ela pegou uma das armas do Thomas e levou para o seu quarto. Porém, ele a viu com a arma e foi atrás dela e começou a bater na porta do quarto dela. Ela trancou a porta do quarto, mas ele ficou batendo, fazendo barulho. Então, ela abriu a porta, apontou a arma para ele e atirou. Ela o acertou no pescoço e na cabeça. Não se sabe qual tiro foi primeiro, por isso que eu falei pescoço e cabeça. Eu não encontrei qual dos dois foi primeiro, mas foi só um tiro agora. E depois disso, uma das suas irmãs perguntou o que havia acontecido. A Ashley disse que não tinha nada de errado, porque as meninas eram pequenas ainda, né? Então, ela trancou as meninas num quartinho, deu comida pra elas e falou que já voltava. Falou, fica aqui que eu já volto. Quando a mãe veio questioná-la sobre o que tinha acontecido, houve uma luta entre as duas. A mãe percebeu que a Ashley tinha feito alguma coisa com o Thomas, pulou em cima dela. Meu Deus, o que você tá fazendo? A Ashley foi pra cima da mãe também, as duas brigaram. E a Ashley acabou esfaqueando a mãe 40 vezes. Quando parou, ela ouviu um barulho. E era o Thomas. Ele ainda estava onde ela deixou, mas ele estava vivo, ou pelo menos estava reagindo de alguma maneira. Então, ela ficou com medo dele ainda estar vivo, pegou a arma mais uma vez e atirou de novo nele. Por isso, a gente não sabe, pescoço, cabeça. Um dos dois lugares foi primeiro e o outro foi agora. A mais velha das irmãs da Ashley ligou para a polícia no dia 8 de março. E ela nunca sabia o que dizer quando a atendente atendia a ligação. Perguntava qual era o problema, né? Então ela simplesmente desligava e ligava de novo. Desligava, ligava de novo. Achando que desse jeito a ambulância ou a polícia conseguiria chegar na casa delas. A Ashley tinha tentado fugir e deixou as meninas sozinha. Ela planejava voltar, mas ela não sabia quando seria seguro. E não sabia se a polícia estaria chegando na casa a qualquer momento. Ela não queria ser presa, mas queria ajudar as irmãs. Mas os corpos dos pais ainda estavam na casa e eventualmente as irmãzinhas dela saíram do quarto e foram ver o que estava acontecendo, né? Ela passou a noite, a Ashley, na casa de um amigo, e no dia 8 ela já havia partido com o Ryan. O Ryan já estava levando ela para outro lugar. Não demorou muito pro carro da Ashley ser localizado, quer dizer, pro carro do Ryan com a Ashley ser localizado no estado de Indiana. E ela foi presa. O plano dela era ir morar com parentes no Tennessee, sem contar pra ninguém que tinha matado a própria mãe. Foi interrogado, né? Os dois foram presos ali. E o Ryan foi interrogado e ele disse que não sabia de nada. Ele não achava que a Ashley era capaz de realmente matar alguém. Ela tinha falado pra ele sobre isso, mas ele não sabia que ela tinha realmente feito aquilo. Ele achou que ela tinha conseguido fugir. E isso foi tudo. Ficou bem assustado quando ouviu. Quando foi interrogada, a Ashley disse que a mãe dela foi quem matou o Thomas e que ela matou a mãe por acreditar que ela ia matar a família toda. Mentira. Todas as irmãs mais novas foram entrevistadas também e elas não só confirmaram a violência dentro de casa, como disseram que foi a Ashley quem matou os pais. Quando questionada novamente, a Ashley caiu em prantos e confessou que planejava cometer suicídio, acabou assassinando Thomas, a mãe dela descobriu e tudo aconteceu do jeito que eu descrevi pra vocês. Ela foi avaliada psicologicamente e foi determinado que ela sofria de transtorno de estresse pós-traumático e depressão. Ela seria, a princípio, julgada como adulta, porque já ia completar 18 anos e também por causa da sua confissão, e eu acredito que ela foi, no final de tudo, julgada como adulta, mas ela decidiu se declarar inocente por motivos de insanidade, por motivos da depressão e do estresse pós-traumático. Então, ela tava num momento ali de, né, pura adrenalina e matou todo mundo. Bom, mais tarde, em 2016, ela aceitou um acordo e se declarou culpada. Em março, ela foi sentenciada a 23 anos de prisão. E após a sua prisão, ela deu algumas entrevistas. I'm happy. And I know this sounds crazy because I'm in prison. But I feel like I'm free. I can wake up every day. And know that I'm safe. Ela disse que se sente mil vezes mais segura na prisão do que ela se sentia em casa. E
que tá tudo bem. Ela conseguiu completar o ensino médio na cadeia e em 2017 o advogado dela tentou conseguir que a sua sentença fosse diminuída, mas o juiz negou o pedido. Mas é isso, pessoal. Essa é a história de hoje. Foi bem intensa, né? Coisas aconteceram muito rápido, mas a Ashley realmente sente que ela tá bem melhor na prisão do que em casa. E isso já diz muito sobre a vida dela, né? Imagine você se sentir mais seguro, mais bem recebido, mais bem-vindo numa prisão do que em casa. Mas é isso. Obrigada, então, se você deixou seu like, se você deixou seu comentário e se você se inscreveu no meu canal. Muito obrigada, Fernando José, por ser membro do meu canal. E se você que tá assistindo gostaria de ser membro, é só clicar no botãozinho ali embaixo. E é isso. Obrigada por assistir até aqui e eu vejo você no próximo vídeo. Tchau!